Fala aí, pessoal, tudo bom? Aqui é Alessandro Neves do projeto Casa dos Clássicos de volta aqui na minha casa, literalmente. Tô aqui na minha sala mudando um pouquinho aí os nossos cenários, pra gente falar hoje do cara. Simplesmente o cara. Vocês sabem quem é, né? O cara é ele. Assim o Roberto Carlos se auto-intitula já tem algum tempo, já gravou até música com isso. E a gente vai relembrar dele porque recentemente ele fez aí 79 anos, só engano, no dia 19, agora de abril, fez uma live e tudo. E a gente humildemente vai homenageá-lo falando de Roberto Carlos, o 13 terceiro disco dele de estúdio, de 71, cheio de clássicos. E eu diria que a partir daqui ele realmente se tornava um rei. Vocês vão entender melhor porque porquê ao longo do nosso vídeo. Então, vamos lá. Então, nesse disco aqui, pessoal, a gente vê um Roberto Carlos mais maduro, né? Já não era mais aquele Roberto que falava de broto, de carrão, de festa de arromba. Já era um outro cara, já estava com outra cabeça. É só nesse disco aí que tem 12 faixas e aproximadamente aí 43 minutos. A gente viu o Roberto mostrando toda a sua categoria aí como sempre, cantando muito bem, não só o romantismo, né, cantando canções de amor, mas ele aborda também coisas interessantes aí como religião, como solidariedade, como traumas, enfim, coisas interessantes, da gente viu o Roberto Carlos aí, como eu falei, mais maduro, mais consciente, e o resultado foi excelente. Não à toa esse disco é um dos mais vendidos da carreira dele. É só aqui que a gente tem 12 canções em aproximadamente aí 43 minutos com o Roberto Carlos aí realmente sendo brilhante como sempre, cantando muito bem, não só o romantismo como já de praxe, mas ele realmente foi muito bem cantando música gospel, um pouco ali de funk, soul, blues, tem tudo aí nesse disco. Não à toa o disco ficou muito conhecido pelo brasileiro porque tinha muita música simples, fácil, ali de refrão fácil, e as pessoas realmente ouviam aquilo ali, gostavam, e caiu realmente nas graças do povo. O Roberto Carlos, não à toa, ele seria aí chancelado como rei, então tem muito a ver também com esse grande disco aí dele. Pessoal, para a gente começar a falar dos grandes clássicos do disco, que não são poucos, eu vou abrir com aquela que talvez seja a mais conhecida do disco, certamente uma das mais conhecidas da carreira do Roberto Carlos, que é a canção Detalhes. Detalhes tão pequenos de nós dois. Essa canção que fala sobre um relacionamento, que ao final dele a mulher jamais iria esquecer o rei. Olha só, e essa música também é a preferida do Roberto Carlos, então, uma música especial, clássica desse disco aí. Outra canção conhecida e importante do disco é Como Dois e Dois. Como certo, como dois, e dois são cinco. Na verdade, essa música é do Caetano Veloso e o Roberto gravou como forma de homenagem ao Caetano. E ele estava abordando na letra toda aquela problemática da ditadura militar, que era realmente pesada naquele momento. E temendo algum tipo de problema, o Roberto foi gravar essa canção nos Estados Unidos, para evitar qualquer tipo de confusão, de problema com a censura com a ditadura militar aqui no Brasil. Essa canção, que tem uma levada mais blues, foi bem realmente a pedido do Roberto, que ele achou que esse ritmo tinha mais a ver com a música. E o próprio Caetano só foi gravar essa canção em 2007. Olha só o tempo que ele levou para gravar, realmente uma canção bem conhecida, mas um destaque do disco. Seguindo aqui com os grandes clássicos do disco, eu vou falar agora de uma canção que eu adoro, acho maravilhosa, uma das principais aí do disco, certamente, que é Todos Estão Surdos. Tanta gente se afastou. Pra quem não conhece, essa canção é gospel, o Roberto Carlos mostrando todo o seu talento aí também na música gospel, uma canção que eu acho lindíssima, onde letra e melodia casam perfeitamente, uma pérola realmente do disco. A gente sabe que é uma canção religiosa, sabe que é uma canção para Jesus Cristo, mas a gente não vê o Roberto citar nominalmente o nome dele aí, já perceberam? Mas isso não foi problema para o sucesso da música, que realmente virou um clássico e é desse grande disco de 71. Outro clássico do Roberto que tá aí é debaixo dos caracóis dos seus cabelos. Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos. E essa foi a forma que o Roberto encontrou para homenagear o Caetano, que estava lá exilado. Os dois gravaram, os dois fizeram sucesso com a música, clássico, então vale a pena ouvir as duas versões. E a última canção que eu destaco do disco é Amada Amante. Amada, amante. Essa canção que tem a assinatura da dupla Roberto e Erasmo, clássico absoluto, uma baladaça aí do Roberto faz sucesso até hoje muita gente conhece é aquela que tem realmente o carimbo de rei do Roberto Carlos o clássico então vale a pena ouvir é mais um clássico desse disco maravilhoso é que o Roberto já dá uma guinada na carreira dele a gente já vê ele saindo daquela fase jovem guarda entrando numa fase mais adulta que ele estava com 30 anos na época abordando coisas diferentes, uma coisa mais séria. Ele já mudando o público dele, indo para um público mais adulto, importante também a gente mencionar isso. E eu diria que é um dos maiores discos da carreira do Roberto, sem dúvida nenhuma, ele que viria a gravar outros grandes hits depois, aí vários discos de sucesso ao longo dos anos 70, 80, mas esse aí realmente ficou marcado como um dos melhores e eu diria que é o ponto de virada da carreira dele. Pessoal, como a gente sempre recomenda a Coletânea aqui no final dos nossos vídeos, eu vou recomendar uma que eu conheço, que eu já ouvi, que eu acho muito bacana, que é um disco duplo, na verdade, que é a coletânea de 99, chamado 30 Grandes Sucessos. Como eu falei, duplo, maravilhoso. Para quem não conhece a obra do Roberto, enfim, recomendo, vale a pena ouvir, só tem música bacana. Então, para quem não conhece, uma bela porta de entrada. Então, pessoal, valeu! Esse foi o nosso vídeo de hoje. A gente relembrou aqui o grande rei, Roberto Carlos, com seu 13o disco chamado Roberto Carlos, auto-intitulado, assim como vários outros aí ao longo da carreira dele. A gente volta em breve aqui na nossa casa com outro grande vídeo. final de semana está chegando, a gente vai trazer conteúdo inédito aqui para vocês. Ativem o sininho, vocês vão saber de imediato o nosso vídeo, o nosso conteúdo. Então, fiquem ligados nas nossas redes sociais, tem muito mais coisa bacana por lá. E fiquem atentos na nossa casa dos clássicos, a nossa casa do Boa Música. Valeu, galera! Cuidem-se!